My captain is dead. Tell King Manuel that red blood of Francisco de Almeida, conqueror of the Indies, stains a white beach at the edge of his empire. After braving Spanish knights, Berber horsemen, and Indian elephants, it was the king's lost faith in a devoted servant that took his life's breath. Lies they whispered in our king's ear. They called Don Francisco mad with lust for power, riches, and glory. Those jackals, those men who had never set foot on a swaying caravel in a monsoon, or felt the heat of the African sun sting upon a redder neck. Was not my captain's devotion measured in the sweat and blood he poured across three continents and three oceans? I was a boy with the battlefield of Toro, birthed the legend of Don Francisco, while the last of the Moors held in Granada the Christian kingdoms of Iberia, warred for the throne of Castile. King Henry had died, leaving his kingdom to his daughter, Juana, wife of King Alfonso of Portugal. The union of the two lands was celebrated in our country, but for the ambition of a queen, it was not to be. Queen Juana's 25-year-old aunt, Isabella, sought the throne for herself. Her powerful husband, the King of Aragon, led his army into Castile to seize the crown for his wife and unite that kingdom with his own. The armies of Aragon and Portugal met near the city of Toro to decide the fate of three kingdoms. Francisco, my father's army is broken, and the Aragonese approach Toro. We must defend the city! Sao Jorge! Why, Sao Quais são as vossas ordens? Sim. Entendido. Sim. Farei do way. Atacar! Quais são as vossas ordens? Cannot hide in Toro like rats. Our enemies have three camps between here and Zamora that we must destroy. Why so much bosses all these? Ao seu dispor. We have few men, but many soldiers are hiding in the wilderness. If Prince Juan goes to them, they will find their courage. Ao seu dispor. Thank you.
As armas. Quais são as vossas ordens? Farei entendido. Do entendido. Farei do way. Entendido. The soldiers report the Duke of Alba and Cardinal Mendoza are patrolling nearby. Capturing them would fetch a large ransom. Ao seu dispor, farei do entendido. Ao seu dispor, ao seu dispor, entendido. Sim. Entendido. Farei do erro. Yeah.
Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim, sim. Farei-lo é. Ao seu dispor. Entendido. Sim, sim. Farei-lo-ei. As armas. Atacar. Sim. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Ir-me-ei. Correto. Farei. Sim. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Farei-lo-ei. Farei-lo-ei. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Sim. Sim. Farei-lo-ei. Ir-me-ei. Sim. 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 Ao farei do way. Quais são as vossas ordens? Ao sim, sim. Farei do way. Sim. Farei do way. Ir-me-ei. Ao quais são as vossas ordens? Quais são entendido. As vossas ordens? Ao sim, quais farei são as vossas ordens? Ir-me-ei. Sim. Sim. Quais são as ordens? Sim. Sim. Farei. Farei-lo-ei. Entendido. Avançar. Farei-lo-ei. Sim. Entendido. Atacar. Avançar. Farei-lo-ei. As armas. Entendido. As armas. Farei-lo-ei. Thank you.
Farei correto. Sim. Quais são as vossas ordens? Quais são as ordens? Sim. Farei ao seu dispor. Ir-me. Quais sim. são as vossas sim. ordens? Sim. Quais são as entendido. Quais são sim. as vossas ordens? Sim. Sim, entendido. Sim. Quais são sim. as vossas sim. ordens? Ir-me. Ao seu dispor. Farei Louei. Entendido. Quais são as entendido. Vossas ordens? Sim. Sim. Entendido. Sim. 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 Farei Louei. Sim. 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 Entendido. Farei Louei. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Ao seu farei. Farei. Ao seu dispor. Quais são entendido. As vossas sim. ordens? Sim. Farei Louei. Sim. Farei Louei. Quais sim. são as vossas ordens? Entendido. Quais são sim, as sim, vossas farei ordens? Entendido. Quais são as entendido. Vossas ordens? Farei Louei. Farei Louei. Sim, sim. Entendido. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Sim, sim. Ao seu dispor. Entendido. Entendido. Avançar. Quais são ao seu dispor. Ordens? Sim. Quais são as ordens? Sim, atacar. As ordens. Sim, quais são as ordens? Only one camp remains! Farei vossas ordens. Por de ir. Farei. Quais são sim, as vossas ordens? Seu dispor.
Sì, farei due. Estou pronto. Sim. Construir a construir ordens. Construir. Quais as vossas ordens? Construir. Sim. Farei-lo ao seu dispor. Ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. Farei-lo ver. As armas. Ao seu dispor. As armas. Ao seu dispor. Entendido. Quais são farei as vossas ordens? Ao seu dispor. As armas. Quais são as vossas ordens? Sim, entendi. Ao seu dispor. Sim, farei o way. As armas. Farei o way. Sim. Ao seu dispor. Farei o way. Ao seu dispor. Atacar. Farei o way. Entendi. Atacar. Sim. Farei o way.
Sim, sim, boss. Entendi. Farei, entendi. Farei do way. Ao seu dispor. Sim, farei do way. Sim, sim, entendi. As armas. As armas. Entendido. Entendido. Sim, entendido. Farei do way. Farei do way. As ordens. Farei do way. Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim, farei do way. Quais as vossas ordens? Cortar madeira. Cortar madeira. Quais são as Entendi. Vossas ordens? Construir. Construir. Sim, construir. Ah! Quais são as vossas sim, ordens? Sim, sim. Avançar. Entendido, sim. Quais são as vossas ordens? Quais são sim. as vossas ordens? Ao seu sim. Sim. Ao seu dispor. Entendido. Entendido. Sim. Atacar. Quais são as vossas ordens? Farei do way. Farei do way. Quais são as vossas ordens? Sim. Entendido. Quais são as vossas ordens? Quais são ao seu dispor? Sim. Entendi. Sim. Farei do way. Farei do way. Atacar. Farei do way. Atacar. Farei do way. Entendido. Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Construir. Construir minerar sim, farei do way. Ao seu dispor. Sim, farei do way. Sim, entendi. Farei do way. Entendi. Farei do way. Azarba. Sim, avança. Farei do way. Quais são as farei do way ordens? Ao seu dispor. Sim. Sim.
dispor. Sim, farei. Sim. Ao seu dispor. Sim. Ao seu dispor. Ir, farei. Sim, vossas ordens. Atacar! Atacar! Avançar! Atacar! Avançar! Sim! Quais são as vossas ordens? Farei doer. Entendido. Ao seu dispor. Sim. Por Deus. Sim, correto. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Farei doer. Sim. Quais são farei as vossas ordens? Sim. As armas. As armas. As armas. Sim. Sim. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Vamos terminar. Vamos terminar. Ao seu dispor. Entendido. Quais são farei as ordens? Ao seu dispor. Sim. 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 Construir. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Entendido. Ao seu dispor. Sim. Quais são as vossas farei ordens? Farei doer. Sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Sim. Farei doer. Quais são as vossas ordens? Entendido. Farei doer. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? As armas. Sim. Entendido. Farei doer. Entendido. Ao seu dispor. Farei doer. Sim. Sim. Farei doer. Sim. Ao seu dispor. Atacar. Sim. Avançar. Atacar.
Sim, as armas. Sim. Entendido. Quais são entendido. As respostas? Avançar. Ao seu atacar. Ao seu atacar. As armas. Quais são as as armas. Ordens? Sim. Quais são as respostas? Oh,
Zamora is freed from the Isabelistas! We have stolen victory from certain defeat! Despite the successes of Don Francisco and Prince Juan, the Battle of Toro was indecisive. After 3 more years of war, a compromise was reached. Isabella was crowned Queen of Castile, uniting that kingdom with Aragon into a unified Spain. In exchange, the wise King Alfonso, attuned to the changing times, received Spanish assurances that the African coast and the waters and lands to the east were a Portuguese dominion. I began my journey with Don Francisco 2 decades ago in Morocco. 13 years had passed since the Battle of Toro, and the grizzled soldier had risen to be an esteemed counselor to King Juan. Courtly life did not suit my captain well, however. He convinced the king to send him to Africa to fight the Moors. King Alfonso had conquered the Tangier coast before the war with Aragon, but Portugal's hold on Muslim Africa was tenuous. Barbary pirates menaced the coast, and Berber tribesmen emerged from the lifeless deserts in fierce raids. Against these predators stood a fragile outpost of Christendom on an island in the Locos River. The garrison was led by a soldier named Alfonso de Albuquerque, whose path would cross with ours again in a different world. My captain set sail to take command of this garrison and re-establish Portugal's hold on Tangier. It would not be the last time that Dom Francisco carried the flag of Portugal to the dangerous ages of the Christian world. Pirate sails! Defend the port! The Emir controls the estuary. He must be made to understand our position.
Construir. Coletar. Entendido. Sim. Atacar. As armas. Sim, farei são as vossas ordens. Entendido. Coletar. Entendido. Atacar. Sim. Atacar. Atacar. Sim. As armas. Avançar. As armas. Atacar. Avançar. Farei entendido. As armas. Entendido. Avançar. Entendido. Avançar. Sim. Farei no way. As armas. Sim. As armas. Avançar. Avançar. Entendido. Sim, sim. Quais são as vossas ordens? Farei com você. Avançar. Atacar. As armas. As armas. As armas. Atacar. Quais são as vossas ordens? Sim. Avançar. Quais são as vossas ordens? As armas. Quais são as vossas ordens? Farei com isso. Atacar. As armas. Sim. Avançar. Sim. Coletar. Ao seu dispor. Entendido. Sim. Construir. Quais as vossas ordens? Entendido. Construir. Cortar madeira. Cortar madeira. Cortar madeira. Construir. Sim. Atacar. Sim. Atacar! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim, ao seu dispor. Sim, farei o way. Entendido. Construir. Estou pronto. Construir. Sim, farei o way. Sim, farei o way. Farei the way.
são as vossas ordens? Atacar! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor! Atacar! Sim! Sim! Quais são as vossas ordens? Avançar! Ao seu dispor! Farei o erro! Ao seu dispor! Quais são Farei as vossas way. Ordens? Farei o erro! Farei doer. Quais são as vossas ordens? Minerar. Minerar. Construir. Ao seu dispor. Quais as vossas ordens? Construir. Construir. Estou pronto. Construir. Sim, sim. Entendi. Farei doer. Sim. Construir. Sim. Farei doer. Quais são Farei as vossas doer. Ordens? Atacar! Atacar! Construir Construir! Sim. Entendido. Sim. Avançar. As armas. Avançar. Avançar. Sim. As armas. Quais são Entendido. As vossas ordens? As armas. Ao seu dispor. Sim. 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 Avançar. Ao seu dispor. As armas. Sim. Farei doer. As armas. Atacar. As armas! Entendi! As armas! As armas! Avançar! Entendi! Entendi! Construir! Construir! Quais são as vossas Atacar! Ordens? Quais são as vossas ordens? Olá, qual é o seu nome? Avançar! As armas! Ao seu dispor! Atacar! As armas! Minerar! Farei doer! O
Coletar. Sim. Coletar. Quais? Coletar. As vossas ordens? Coletar. Coletar. Farei do way. Atacar. Ao seu dispor. Entendido. Quais são as vossas ordens? As armas. Atacar. Estou pronto. Sim. Entendido. Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Entendi. Atacar. Sim. Ao seu dispor. Sim. Sim. Parei de ver. As armas. As armas. Avançar. Sim. Ao seu dispor. Farei quais são as vossas as armas? Ao seu dispor. Sim, ir-me-ei. Sim, ir-me-ei. Construir. Construir. Sim. As armas. Atacar. Quais são as vossas ordens? Avançar. Thank you.
são as vossas as armas? Ordens? Ir. Farei. Ao seu dispor. Ao seu dispor. Avançar. As armas. Sim. Avançar. Sim. Estou pronto, entendi. Mineral, estou pronto. Construir. As armas! Atacar! Curti, farei. Entendi! To enrich the garrison. Sim. Ir-me-ei. Ao seu dispor. Sim. Farei-lo-ei. Ao seu dispor. Farei-lo-ei. Entendido. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Correcto. Sim. Quais são as vossas ordens? Música
Construir. Entendido. Construir. Minerar. Farei do way. Sim, farei do way. Quais são as ao vossas dispor. Ordens? Quais são? Entendido. Sim. Ao seu dispor. Sim. Avançar. Ao seu dispor. As armas. Estou pronto. Ir-me-é. Construir. Construir. Sim. Estou pronto. Quais as vossas ordens? Cortar a madeira. Entendido. Cortar a madeira. Thank you.
Quais são as vossas ordens? Sim, estou pronto. Make that ship his casket and the Atlantic his grave. Ir-me-ei. Sim. Construir. Thank you.
Olá, construir. Sim, construir. Quais são as vossas ordens? Greece's terror on the seas ended. New caravels arrive from Portugal. Farei Luei. Sim, letar. Thank you.
Diplomacy is a game of cunning, Francisco. No treaty will survive when the stakes are cut, gold, and gold. Once I crush you, no European will threaten my land or my fleet. We fought the centuries-old war against the Moors in North Africa, other sons of Portugal with the pioneers of a new age. On small, leaky caravels, they took the first daring steps from Europe and lifted a shroud that had obscured our understanding of the wider world for a millennium. The world was vast, far vaster than we had ever imagined. But men like Bartolomeu Diaz and Vasco da Gama reached distant shores and gave us the first glimmers of a coming global empire. The Turks and Moors might flash their scimitars over the Mediterranean, but they wore no armor on their backs. There in the Indian Ocean, an ancient trade flourished to the enrichment of the Muslim world. Armored cannons and ships built to withstand the storms of the Atlantic. The sons of Portugal would fall upon this world like a famished lion in the fold. It was 5 years ago that I went with Don Francisco to the Andes. His appointment to the viceroyship of India by the young King Manuel had shocked the Portuguese court. Don Francisco was the champion of King Juan, the deceased cousin of the recently crowned king, and the Almeidas had favored a rival claimant to the Portuguese throne. The king's intentions were the topic of many harsh whispers. We sailed for many months across the edge of the world, preyed upon by pirates, storms, and disease. But as our leaky ships rounded the southern cape of Africa, we saw the first glimmers of the riches of the Orient. Three mighty citadels guarded the lucrative trade waters of the Swahili coast, where the merchants traded ivory, gold, spices, and jewels from the innards of Africa to the fringes of faraway China. Weathered by the long voyage, Don Francisco sought trade and hospitality from the first of the citadels, but a stubborn ruler, a usurper who had slain the rightful sultan, arrogantly closed his gates to us. Finding an exiled African prince with ties to a rebel army, my captain cunningly hatched a plan to take the Swahili coast by fire and steel. Thank you.
The rebel prince promises us an army to conquer Kilwa, but he could also make an effective bribe to gain the city's trust. As armas. Entendido. Farei do way. As armas. Atacar. Sim. As armas. Sim. Avançar. Ao seu dispor. Sim. Atacar. Ao seu dispor. Pois farei do way. Atacar. Sim. Farei do way. Entendido. Entendido. As armas. Farei. Sim. Farei do way. Farei do way. Quais são entendido. As ordens? Entendido. Farei do way. Atacar. Farei do entendido. As armas. Entendido. Sim, entendido. Entendido. Farei.
Farei lo way. Sim, avançar. Entendido. Farei lo way. Quais são sim, as vossas ordens? Sim. Farei lo way. As armas. Entendido. Sim. Sim. Avançar. Entendido. Avançar. Sim. Farei lo way. Sim. Avançar. Sim. Matar. Farei lo way. Farei lo way. Farei lo way. Farei lo way. Sim. Entendido. Farei lo way. Atacar. Entendido. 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 Farei lo way. Entendido. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são as vossas ordens? Farei lo way. As armas. Sim, entendi. Farei lo way. Atacar. Sim, entendi. Sim. Acerta, acerta. Farei lo way. Entendido. Sim. Sim. Farei lo way. Entendido. Sim. Entendido. Farei lo way. As armas. Farei lo way. Farei lo way. As armas. Farei lo way. As armas. Sim. Entendido. Farei lo way. Farei lo way. Atacar. Sim. Atacar. Farei lo way. Atacar. Farei lo way. Farei lo way. Entendido. Sim. Entendido. Farei lo way. Farei lo way. Sim. Sim. As armas. Entendido. Farei as armas. Way. Sim. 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 Avançar. Farei lo way. Entendido. As armas. Entendido. Farei lo way. Sim. Avançar. Entendido. Sim. Farei lo way. Avançar. Sim. Sim. Avançar. Quais são as vossas ordens? Oh, sim. Farei lo way. Entendido. Sim. Entendido. Entendido. Sim. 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 Entendido. Avançar. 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 Entendido. Entendido. We have thrown the dice behind the rebel prince. Kilwa will burn. Avançar. Atacar. Sim, sim. Thank you.
Avançar! Atacar! Atacar! As armas! Atacar! As armas! As armas! Entendido, sim! Quais são Parei as vossas way. Ordens? Sim, sim! Farei do way. Atacar! Ao seu dispor. Farei. Ao seu dispor. As armas! Ao seu dispor. Sim, sim. Farei-lo, é. Sim. Ao seu dispor. Farei-lo, é. Sim. Sim. Entendido. Sim, entendido. Avançar. Sim. Farei-lo, é. Entendido. As armas. Quais são Atacar. As vossas ordens? Ao seu dispor. As armas. Sim. Atacar! Quais são as vossas ordens? Avançar! Atacar! Ao seu dispor! As armas! Ao seu dispor! Ao seu dispor! Atacar! Ao seu dispor! Farei do way! Quais são as Farei vossas way. Ordens? Entendido! Sim! Farei do way! Atacar! Atacar! As armas! Atacar! Avançar! Atacar! Sim, sim! Entendido! Sim! Quais Atacar! São as ordens? Ao seu Quais farei? São as farei do way! Ordens? Farei! Ao seu dispor! Quais são as vossas ordens? Sim, entendido. Sim, entendido. Entendido. Farei do way. Sim. Entendido. Farei do way. Entendido. As armas! Quais são as vossas ordens? Entendido. Sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais
Quais são as vossas ordens? Sim, farei-lo. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Sim, sim. Entendido. Farei do way. Entendido. Entendido. Farei do way. Sim, sim. Entendido. Entendido. Ir ao seu destino. Acerta, acerta. Ao seu destino. Sim, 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 sim. Sim. Quais são as vossas ordens? Sim. Quais são? Quais são? Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Farei do way. Sim, farei do way. Quais são as vossas ordens? Ao seu respeito. Sim. Ao seu dispor. Farei do way. Sim. Farei do way. Sim. Entendido. Farei do way. Sim. Avançar. Farei do way. Entendido. Farei do way. Sim. Avançar. Farei do way. As armas. Sim. Ao seu destino. Avançar. Ao seu destino. Ao seu destino. Sim. Farei do way. Sim. Farei do way. Entendido. Sim. Farei do way. Atacar. Sim. Farei do way. Sim. Entendido. Avançar. As armas. Ao seu destino. Quais são as vossas ordens? As armas! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Sim. Entendido. Farei do way. Entendido. Sim. Ao seu dispor. Farei do way. Entendido. As armas! Sim. Sim. Farei do way. Quais são as vossas ordens? Sim. Ao seu destino. Sim. Farei do way. Entendido. Sim. Entendido. Farei do way. Entendido. Farei do way. Sim. Quais são? Entendido. As ordens. Ao seu destino. Entendido. Farei do way. Avançar. Entendido. Farei do way. Ao seu destino. Farei do way. Acerta. Sim. Farei do way. Atacar. Farei do way. Avançar. Acerta. Sim. Farei do way. Farei do way. Ao seu destino. Ao seu destino. Acerta. Ao seu dispor. Sim. Quais são as vossas ordens? Farei do way. Entendido. Sim, sim. Quais são as vossas ordens? Farei do way. Quais as vossas ordens? Quais são as vossas Sim. ordens? Sim. Ao seu dispor.
As armas. Sim, as armas. Ao seu dispor, sim, avançar. Quais são as vossas ordens? Farei o way. Quais são as vossas ordens? Farei, farei. Ao seu dispor. Quais são as vossas ordens? Farei o way. Quais são as vossas ordens? Quais são farei as vossas ordens? Farei o way. Sim. Sim. Quais são as vossas ordens? Quais as vossas ordens? Ao seu dispor. Farei o way. Farei o way. Ao seu dispor. Quais são as ao vossas seu ordens? Ao seu dispor. Ao seu quais farei são as way. Vossas ordens? Sim, sim, sim. Quais são sim, as vossas entendido. Ordens? Sim. Farei o way. Sim, ao farei o way. Ao seu sim, dispor. Entendido. Ao seu entendi, dispor. Entendido. Quais são ao seu as vossas ordens? Sim. Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor. Farei entendido. Ordens. Ao seu dispor. Ao seu sim, dispor. Farei entendido. Quais são as atacar. Ordens? Farei quais são entendido. Farei o ordens? Farei o way. Avançar. Sim, entendido. Sim. As armas. Sim. As armas. Quais as armas. Quais são entendido. As quais são as avançar. Ordens? Quais são as sim. Avançar. Sim. Avançar. As armas. Avançar. Entendido. Sim. Ao seu dispor.
Quais são as vossas ordens? Farei do E. Avançar! Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Ao seu atacar! Quais são farei as vossas sim, ordens? Entendido! Entendido! Quais são sim, as vossas ordens? Atacar! Ao seu dispor! Sim, as armas! Sim! Quais são atacar! Sim! Avançar! Ao seu dispor! Entendi, sim! Sim! Ao seu dispor! As armas! Quais são as armas! Ao seu dispor! As armas! Ao seu dispor! As armas! Ao seu dispor! Ao seu dispor! As armas! Sim, dispor. Entendido. Sim, sim. Farei do E. Entendido. Sim, entendido. Sim. As armas. Ao seu dispor. Entendido. Farei do E. Quais são as atacar. Quais são as vossas ordens? Entendido. Sim, sim, sim. Quais são as vossas ordens? Sim, entendido. Entendido. Farei do E. As armas. Farei do E. Entendido. Atacar. Ao seu dispor, quais são as vossas ordens? Quais são as vossas ordens? Sim, sim. Ao seu dispor, entendido. Atacar! Farei do E. Sim. Quais são as vossas ordens? Atacar! Sim, sim! Ao seu dispor, quais são as vossas ordens? Atacar! Entendido! Quais são farei as vossas ordens? Atacar! Sim. Sim! Quais são as vossas ordens? As armas! Entendi! Sim. Cowardly Emir flees half naked into the forest! His silk caftans alone will finance our war with Mombasa! Construir. Farei o é. Correto. Farei o é. Farei o é. Correto. Zanzibar profits from the peace we have brought to Africa. It would please our king to collect his just due from Zanzibar's merchants. Sim, ao seu dispor. Sim, ao seu dispor. Entendido. Atacar! Construir. Estou pronto. Construir. Quais são as ordens? Por cortar na terra.
Correto. Farei-o. Sim. Sim. Correto. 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 Farei. Sim. Ué. As armas! As armas! Avançar! Quais são as vossas ordens? Farei do way! Quais são as vossas ordens? Ao seu dispor! Sim! Sim! As armas! Quais são as vossas ordens? Farei do way! Atacar! Ir! Farei-lo em por mim. Estou pronto. Construir. Quais são as vossas ordens? Entendido. Correto. Farei-lo. Sim. Olá, cortar maré. Construir.
l'attacco, l'attacco. Farei lui. Quai salas vossas ordens? Quais Sim. são as vossas ordens? Farei Entendido. Lué. Entendido. Atacar! As armas! As armas! Atacar! As armas! Avançar! Atacar! Quais são Atacar! As vossas Atacar! Quais são Avançar! As ordens? Atacar! Aos seus armas! Quais são Avançar! As ordens? Aos seus Ao seu dispor. Farei entendido. Quais são as vossas ordens? Entendido. Sim. Entendido. Entendido. Farei do E. Seu dispor. Sim, ido. Ao seu dispor. Thank you.
ao seu dispor. Quais são as vossas Sim. ordens? Ao seu dispor. Olá. Coletar. Coletar. Olá. Cortar madeira. Thank you.
empires are built on the ruins of dead empires. The pile of burnt stone we left in Mombasa, once a palace, was the foundation for the new Empire of Portugal. Our conquest of the Swahili coast sent waves across the Indian Ocean to the wealthy trading cities of Zanzibar, Mogadishu, Calicut, and others. We were met with either fearful gifts or the closed gates of those with the foolishness to challenge our cannons. Few would continue to make that mistake.